Boa noite, pessoal. Tudo bom? Oi, Alan. Boa noite, Isabel. Oi, Alessa. Boa Oi, noite. boa noite, tudo bom? Tudo bom? Como é que tá aí? Tudo bem. Deixa eu ver um lugar que não tem uma luz dessa forte na minha cara, né, gente? Eu tô aqui tentando me organizar, que eu acabei de sair correndo de uma reunião do pessoal do Copen falando justamente sobre educação básica, quer dizer, muita porrada, tiro, porrada e bomba, né? Tira porrada e bomba. Aí eu falei, gente, eu tenho que sair correndo porque eu tenho uma reunião com o pessoal do IFIX. Pronto, agora vai. Agora vai. Consegui. E Tudo aí, bom? Alessandra, como é que tá a quarentena? Menina, não fala em quarentena. Que troço mais louco, né? Eu que já sou geminiana, né? Que cada dia eu acordo uma. Com a quarentena, o negócio degringolou total de vez. É assim, 700 Alessandras, cada dia você acorda um sorteio. Enfia a mão no saquinho, como é que eu acordarei hoje, né? Não, é Troço muito louco. esse pessoal de gêmeos, né? Fala muito, né? Aí não tem com quem falar, né? Né? Aí eu Complicado. fico falando sozinha. Tá falando A gente dá um sozinha, jeito. A né? É gente dá um assim jeito. como é. É, tem muitas amigas gêmeas, o pessoal fala dessa. Olha só, o Alessandro, a gente sempre dá um tempinho antes de começar para o pessoal ir entrando. Aí, olha só, nossa, Tá ótimo. gostei da sua biblioteca aí atrás, hein? Muito legal. Menina, eu sempre conto a história da minha biblioteca, né? Porque eu acho que eu sou igual um monte de gente que fez graduação duro. Então eu tinha todas as Xerox que os professores recomendavam e era o que dava, né? A gente tirava Xerox de tudo. E beijo, Nanda. Oi, E a gente Fernandinha. tirava Xerox de tudo. E eu tinha vários livros em Xerox, né? Na época a gente não ia preso por causa disso, né, Paty? É verdade. Na época a gente não ia preso. A gente não ia preso. Então, aos poucos eu comprava o livro e tirava aquela Xerox, dava para alguém e botava o livro. Fiquei toda boba. O último livro que eu tirei, assim, e comprei. Última Xerox que eu tirei, botei o livro. Pô, foi muito emocionante para mim. Eu lembrava da Xerox, o que a gente fazia para tirar Xerox na faculdade. Muito É, louco. perfeitamente. Não, e aquelas filas de Xerox, né? Eu estudo. Exatamente. É, você estudou. Você Ou aqui também. come o joelho, ou tira Xerox. Exatamente. Era esse era o dilema, né? Ou você comia o joelho com Guaraná natural ou cheirava Xerox, né? Não, e é Exatamente. interessante você falar isso, sabe? Porque comprar hoje o livro, assim, é pra gente representa isso, entendeu? Pouca gente entende, assim, sabe? Quando eu falo, nossa, tem uma Exato. satisfação enorme em aplicar os recursos com isso, sabe? Porque teve uma época da minha vida Nossa, que eu não podia sim. aplicar, porque eu não tinha, entendeu? Porque eu não tinha E dinheiro fazia pra uma comprar. diferença enorme, né, Paty? Fazia uma diferença enorme. Se É. você comprasse um livro, ia fazer uma falta para um monte de Muito. coisa, passagem, lanche. Isso Muito aí. louco. Não é. E aí, assim, depois, né, formada agora na vida profissional, você tem o prazer de poder até comprar livro, fazer cursos, né, também. Né, que antes eu não podia Nossa. pagar cursos, né? E assim, hoje eu pago curso, falo, não, eu vou investir nesse curso, sabe? Então, assim, É é um isso. prazer muito grande esse Dá uma alegria, né? dar. E isso é legal, que é um dos efeitos, assim, dos benefícios da escolarização mesmo, né? A gente conseguiu fazer isso através da escola, entendeu? A gente foi, Sim. obteve nossos diplomas e a gente conseguiu local no mercado de trabalho através da escolarização. Então, você vê como é que a escolarização é benéfica também nesse sentido, né? Operacional da E vida. luta, né, Paty? E luta. E Porque a gente, luta. assim, eu penso sempre que eu tinha umas seis amigas, assim, no bairro. E
Eu era a única preta, mas eu fazia com elas assim, tudo que eu achava que era legal para mim, eu levava para elas também, achando que elas também iam achar um barato fazer. E vamos fazer esse cursinho, o último cursinho, que foi o que eu consegui pagar, aqueles que eram expressos. Você fazia 3 meses de preparatório e não valia nada, só pegava seu dinheiro, né? Mas aí a última tentativa para o vestibular eu fiz no PVNC, para vestibular para negros e carentes. Então aquilo mudou muito minha vida, foi um marco. E eu levei para elas, eu falei assim: olha, a gente pode fazer esse cursinho, dura o ano inteiro. Ah, o ano inteiro não dá, a gente trabalha, a gente vai ficar morta. Eu falei: a gente fica morta, mas é morta universitária, deve ser uma Já tá morta onda. com diploma, né? Não é não? Parafraseando a Tais para Barraco, né? Seja morta, mas seja morta formada. Então, aí eu fui a única que fui até o final do cursinho e tentei o vestibular. Elas não tentaram. Então, das seis, eu sou a única que chegou ao nível superior. E também cheguei e não parei, né? Eu poderia ter, tá, cansei, esse negócio de faculdade já me cansou o suficiente. A gente continuar caminhando ali dentro, estudando, também significa um monte de coisa. A gente abriu mão de um monte de coisas também, Muita né? coisa, Então é muita coisa. uma caminhada muito doida. Mas Muito enfim, doida estamos aí. mesmo. Não, é muito doida mesmo, assim, comparando, às vezes, assim, eu tenho amigas ainda, né, da minha época de graduação, e a gente fica lembrando dos nossos perrengues lá na UF, falando, caraca, a gente andou pra caramba já, né? Se a gente já fez, a gente tem uma história, Nossa, entendeu? Parece que foi com ontem, certeza. mas, assim, já tem uma caminhada aí, entendeu? Com certeza. E aí A gente também, assim, olha para trás, vê chão, né? deixam e também, além dos desafios, você vê melhorias, né, Alessandra? Porque as coisas, assim, já estão ruins hoje, né, mas já foram muito piores. Você sabe, assim, em termos da discussão racial dentro da universidade, já foi bem pior do que é hoje, Com certeza. né? A gente já tá num patamarzinho melhor, né? É um patamar melhor, entendeu? Olha, já deu um tempo, vou começar. Vou me apresentar para quem ainda não me conhece. Olá, boa noite a todos e todas. Meu nome é Patrícia Silva, eu sou funcionária da Coordenação de Extensão do Instituto de Filosofia e Ciências Sociais da UFRJ, Universidade Federal do Rio de Janeiro. É o IFIX, para quem não conhece, né? O IFIX é uma unidade acadêmica da UFRJ, que abriga cursos de graduação em filosofia e ciências sociais e programas de pós-graduação nessas mesmas áreas. Eu estou aqui hoje para apresentar mais uma live da nossa série Bate-Papo. O objetivo da série é sempre trazer convidados, docentes, especialistas, ativistas, para discutirem, bater papo sobre temáticas que são pertinentes para a nossa comunidade do IFIX e para a sociedade como um todo. E o tema de hoje é a luta racista na educação. É um tema muito pertinente, especialmente considerando que a gente ainda está no Novembro Negro, é, né? O último dia do Novembro Negro. A gente fez uma série de lives sobre essa temática. E para discutir esse tema, a gente chamou a Alessandra Pio, que é pedagoga lá do Colégio Pedro II, doutora em educação pela UFRJ, professora da Secretaria Municipal de Educação de Duque de Caxias, e ela faz mais 12 coisas que eu não lembro, que ela é uma pessoa múltipla. Ai, gente, menina louca, faz um monte de coisa. Ela faz mais 12 coisas que eu não lembro. Então, Alessandra, muito, muito obrigada. Muito obrigada por Adorei. aceitar o nosso convite. Assim, é uma satisfação, uma honra ter uma especialista nessa temática aqui. Eu sei que você tem uma vinculação muito, muito próxima, muito ativa com a Associação Brasileira de Pesquisadores Negros, com especial atenção ao GT, que cuida da educação básica, né? Então, o seu nome, a sua presença aqui é muito importante, né? O IFIX, além de formar bacharéis em filosofia e ciências sociais, ele forma professores também nessas áreas. Então, por isso que é muito importante a gente manter um vínculo com a educação, né? A gente não está formando só pesquisadores, a gente forma pessoas que vão para o chão da sala de aula, vão para as escolas do município, vão para as escolas do estado, elas não vão só permanecer na academia, né? Então é importante a gente ter essa discussão. Então, muito obrigada por aceitar o convite.
Imagina, eu fiquei felizinha de receber o convite. Olha só, ô Alessandra, eu queria começar perguntando, bem assim, bem pelo básico. Você poderia explicar assim, o que, que significa a luta antirracista? O que, que isso representa, a importância disso? Olha, Pati, é uma pergunta gigantona, né? Eu vou tentar falar assim, me aproximando do que eu sinto que seja importante que ela represente, né? Quando a gente fala que a gente está numa luta antirracista, a gente já está passando daquela fase de tentar convencer que existe racismo. A gente já está dizendo que existe e que estamos aqui para combatê-lo, né? Então a gente já está afirmando e acreditando que esse racismo está lá, que ele existe e que a gente precisa fazer alguma coisa. Na escola, falando em educação, eu falo na escola, mas eu falo escola na educação, é na universidade, na escola, na pós-graduação, no doutorado, qualquer lugar. Quando a gente fala em educação e precisa combater racismo nesses espaços, a gente começa a falar em uma areia mais densa. Não é tão movediça assim, sabe? A gente vai pisando e fica, parece aquele concreto de secagem rápida. Então, a luta antirracista é muito fazer com que a educação funcione de uma forma para desfazer coisas. Então, daí o trabalhão que a gente tem, né? Eu não sei se minha internet tá na manivela indo bem, porque Não, toda tá hora tudo eu bem. vejo. Não, eu Tá tô até indo, né? normal. E a gente falando sobre educação antirracista, a gente está falando sobre uma educação que a importância dela é muito mais de desconstrução do que construção de alguma coisa. Por exemplo, coisas simples, hábitos, não são atos, né? Mas é a nossa colonialidade, né? A gente é muito colonial, a gente é muito colonizado. Então, desconstruir isso é muito puxado. Coisas que a gente faz e que a gente vê colegas de profissão fazendo são frases comuns, são coisas comuns que a gente educa os nossos alunos brancos e negros para entenderem que aquilo é normal. Chamar o aluno, não que neguinho fez, neguinho aconteceu, não, porque neguinho, quando entrou, neguinho apagou a luz. Parece simples, né? Mas professores falam isso com uma intensidade enorme. E aí, depois de mais sempre, foi assim: isso é brincadeira, não fiz por mal, ok, não fez, mas e amanhã? Como é que você vai agir? Já que hoje você está sabendo. Então, ser antirracista é levar um conhecimento que passa por um crivo de racismo epistemológico muito forte, porque o racismo epistemológico, ele apregou aqui. Não tem conhecimento relevante vindo de pessoas negras, de lugares negros, vamos dizer, ou seja, do continente africano. Então, o processo de a necessidade de embranquecer o Egito, a necessidade de espetacularizar as descobertas do Egito a ponto de dizer que são de extraterrestres e não daquelas pessoas negras egípcias, embranquecer Cleópatra, que virou Elizabeth Taylor. Tem coisas muito peculiares nessa necessidade da branquitude em esconder o conhecimento negro para crianças dentro dessa escola, para que adolescentes dentro do ensino médio e adultos na universidade, na pós-graduação, achem normal ter só literatura branca, só fonte de dados em sociologia, essencialmente, né? Os sociólogos estudam europeus e alemães e pode dar qualquer origem, mas cadê esse pensamento africano decolonizado, antes da colonização? Não existe. Então, trabalhar o antirracismo, quer dizer, ou seja, combater o racismo, derrubar o racismo com argumento, com conteúdo, é essa proposta, né? A educação antirracista é isso, é a gente trabalhar para que o conhecimento seja além desse que a gente recebe, desse que a gente já criou como natural, institucionalizado, cristalizado e tudo mais. Como é que a gente, assim, como educador, né, em sala de aula, a gente pode contribuir para essa luta?
Em sala de aula, Paty, eu falo sempre, eu tenho umas parceiras, né? Eu adoro falar essa frase. O pessoal, quem ouve já tá de saco cheio, mas eu me sinto tão bem falando isso. Me sinto tão ser humano, né? Porque eu falo assim, eu não tenho preconceito com ninguém, eu não sou racista, eu tenho um monte de amigos brancos. Eu falo isso também. Então, esses, né, bacana, eu acho bonito isso. Então, esses amigos brancos, legais, que se preocupam com essa luta antirracista, porque há pessoas brancas que se conscientizaram da branquitude, do privilégio que elas têm apenas pela cor da pele, elas entendem isso e começam a querer brigar para derrubar o racismo de alguma forma, da forma que elas podem, porque afinal de contas elas foram criadas a vida inteira entendendo de uma forma, não é assim tão rápido, É tão né? rápido, as Mas coisas são quando tão elas rápidas. conseguem compreender. Exato. Mas quando elas conseguem compreender, elas começam a buscar, não é? De alguma forma, como eu posso? Como eu posso? E uma das questões importantes, tanto para nós negros quanto para os brancos, é compreender que a gente foi educado para ser racista. A escola foi a mesma para todo mundo. Não tinha uma escola aqui, não era os Estados Unidos, que a gente estava numa escola para preto e os brancos lá aprendendo o racismo deles em outro lugar. A gente aprendeu na mesma escola. Que beleza! É art nouveau, é coisa francesa, é gente branca gordinha, é iluminismo. E aí a gente começa, né? Aí é ladeira abaixo pra gente, porque todo princípio de beleza não tem nada que a gente A tenha gente tenha. inserido nesse contexto, né? Eu tô com medo do telefone tocar e tirar minha conexão aqui com vocês, mas eu volto. Não, não sai não. Então, Fica quando. tranquila. Ah, então tá bom. Então, quando a gente tem essas parcerias brancas, porque eu falo muito para os meus colegas, eu falo, ó, quem tem que combater racismo é você. Porque foi seu tataravô que criou essa porcaria e saiu correndo e deixou o preto aqui para combater racismo. Né? Não, é você que tem que combater esse raio desse troço, a bagaça é sua. Pega isso aí, né? Brincando, mas é sério. Então, beijo, Delton, meu amor. Então, quando eu falo da gente combater racismo em sala de aula, a gente. Não precisa pensar em nada muito sistematizado, enorme, gigante. A gente começa do pequenininho. Por exemplo, coisas absurdas de pensar, mas, gente, cadê as pessoas negras que eu vou apresentar para essa turma? Tem pessoas negras para apresentar na minha disciplina? Eu sou químico. Eu não tenho como combater racismo, porque eu sou químico. Químico não tem nada a ver? Tem. O que é química? Por que que dizem que joga química no cabelo se o cabelo é um produto químico? O que que reage isso? O que que você pode fazer sobre isso? Há químicos negros para você colocar lá e dizer quais as ideias deles para sua turma, para poder formar pessoas acreditando que negros também criam conhecimento nessa área? Parece simples, mas é revolucionário. Foi revolucionário para mim, porque eu nunca achei que eu pudesse escrever ou que eu escrevesse coisas relevantes até começar a ver um bando de preto. Não é? Isso já foi agora nos 30 anos, mais ou menos, quando eu fui ao primeiro Copene, há uns 10, 12, 15 anos atrás, sei lá. Então, só depois de eu enxergar intelectuais negros é que eu comecei a dizer, poxa, vai que eu também posso. Agora, imagina a potência disso para alunos pequenos. Então, ele vê um livrinho de história com outras crianças negras, ele vê mamãe preta, papai preto, vô preto. Eu não conheci os meus avós, não é? Conhecer a ancestralidade nossa ali com sanguínea direta é uma potencialidade muito grande. Então, como nós podemos combater racismo em sala de aula? Vamos conceber a ideia revolucionária de que preto pensa. Só isso já vai abrir um monte de portas. Nós negros fazemos muita coisa. Só que aí a gente acaba sendo aquela coisa cansativa na escola. Ai, fala ali com a Alessandra. Alessandra que gosta dessas coisas. Gosta dessas coisas. É Sabe? Dá porque a vontade de Alessandra é bater. preta, né? Também tem isso Aí, do olhar de fora, coincidentemente. né? Porque aí a gente Exatamente. acaba virando referência para temática só por a questão da pele. Obrigatoriamente, o que é chato, né? A gente vira uma referência obrigatoriamente. Por Obrigatoriamente. quê? E só as pessoas negras da escola são apontadas como as pessoas que podem discutir racismo. E aí, assim, a pessoa não discute mais nada, não é? Isso, A esse minha é um ponto que irmã. eu queria. Isso. A minha irmã, ela é engenheira mecânica, doutora, é uma dessas picas das galáxias da área dela, ela é pesquisadora lá no Inmetro.
E ela nunca parou para fazer palestra para falar nada sobre questão racial, nunca. Mas eu enxergo uma potência enorme na minha irmã, porque ela chega no ambiente e quando eu fui ao trabalho dela, eu olhei aquilo, eu falei: meu Deus, eu achando que eu tô caindo na porrada todos os dias, eu achando que eu tô fazendo um enfrentamento enorme todos os dias. Minha irmã trabalha em um departamento que só tem homem branco, classe média e classe média alta. Porque engenharia, a gente sabe que embranquece. Né? Um E é concurso público masculino. daquele nível é E é masculino. E masculino. ela é mulher e é preta. E usa um cabelão pra cima igual o meu, cabelo crespão, enorme, black power. Então ela não precisa falar muita coisa, ela chega. E ela chega, ela incomoda, ela é questionada, os homens ficam o tempo todo querendo saber, mas por que que você acha isso? Será que isso vai dar certo? E ela é chefe, sabe? Então, quando a gente consegue compreender que às vezes combater racismo a gente não precisa nem falar tanto, a gente leva o fato, a gente potencializa alunos, a gente traz, quando a gente tem afinidade, a gente tem mais facilidade de enxergar que aquela aluna preta nunca recebeu afetividade de uma professora. Eu, por exemplo, nunca fui acariciada por professora nenhuma. As minhas Nem eu. coleguinhas assim, ai, que cabelinho lindo, Não, que nem eu. rostinho bonito, né? Mas a gente não, a nossa afetividade é prejudicada desde o início. Então, a gente já começa a trabalhar isso. E os professores brancos, como é que eles criam empatia com isso? Eles precisam buscar saber. Porque a gente, eu acho que foi o Alex Hatz que falou outro dia, eu não sou o etno Google. Eu adorei. Né? Não fica me perguntando tudo o que fazer, não. Vai lá, procura saber. Por que que eu não fui educada para combater racismo e tive que estudar para combater racismo? Porque é meu interesse. Então, se você branco tem mesmo interesse nisso, vai buscar. Por que que tem que ser tudo facilitado? Tem que ter alguém para te dizer, dar na boquinha o conhecimento? Não, não. Não, não, não precisa. Tudo que a gente quer saber, a gente busca. Então, vá buscar conhecimento antirracista. A gente não precisa ficar, porque a gente se cansa, né, Paty? A gente estuda tudo que a gente precisa mostrar para a academia, porque a academia é branca, embranquecida e é embranquecedora. Então, a gente estuda tudo o que precisa para isso. E, além disso, a gente estuda tudo que é importante para a gente. Então, a gente está sempre estudando o dobro, o O triplo, dobro. e tentando dar conta. Isso é muito sério. Isso causa transtornos psicológicos na gente. Eu já Gravíssimo. estava Gravíssimo. transtornado, né? Então, antirracismo também é isso, sabe? É enxergar pessoas brancas que combatem ou querem combater racismo, precisam enxergar isso também. Elas são peças-chave. Até porque a cumplicidade narcísica das pessoas brancas entre elas faz com que eu falando sobre racismo, esse preto vê racismo em tudo. Se vai uma mulher branca falar a mesma coisa que eu estou falando, Ela é desconstruída. uau! Olha como ela tem Desconstruída. empatia com os pretinhos, ela é maravilhosa, ela é antirracista, ela é africanista! Maravilhosa! Potuída pra caramba, Pronto! né? Né? E aí, aclamada e tal. Então a gente precisa desse povo que quer ser aclamado, mas que fala coisa que preste. Não que tome o protagonismo todo, né? Porque aí Não, e complica o que eles também, gostam de Alessandra, eu fazer. acho que é importante entender, né, que nem todo Elisa, negro. minha querida, beijo. Oi? É Desculpa, importante me empolguei. entender também, né, que nem todo negro assim, tá apto ou tem interesse em querer discutir a questão racial, ele só tem interesse em existir, né? E também a gente Exatamente. ser com A gente não é voz. obrigada, Paty. Não é obrigada, né? E também a É questão, o assim, a gente é poder, nós podemos ser convidados a falar sobre outros temas. Eu conversei sobre Não isso é? com a Ingrid Davi, do Coletivo Aguibara, né? Sobre isso. Nós ficamos cheios de Sim. convite em novembro e julho, né? Novembro pelo mês, pelo Novembro Negro, e julho pelo Dia da Mulher Negra Latino-Caribenha, né? Então, meses Exatamente. do ano, a gente bomba de convite, né? Mas só que nós somos pessoas, assim, completas. A gente tem
outras Nós somos profissionais, a gente domina determinadas áreas. Você E está essas áreas vão todas embora. Fica exatamente. só a raça. Não é? E eu lembro muito que eu falei isso para minha irmã. Eu falei, continua sendo engenheira mecânica, tá ótimo. Não é? Tá ótimo. Faça isso, seja isso que você é, já tá perfeito. Eu preciso acreditar que um dia, e olha, quando aconteceu isso, eu me senti tão bem, Paty. Eu passei uma fase indo a vários IFs, e eu achei primeiro até que era trote, para você ver. A gente também coloca, a nossa autoestima é muito mexida, Com né? Então aconteceu, a primeira vez que chegou um convite para mim foi eu nem sabia onde era aquilo. Era um Instituto Federal, o FMG, só que era São João, alguma coisa, não sei se São João Batista, e era muito longe para ir. Mas eu fui, porque me convidaram, deram passagem, deram tudo. Primeiro eu achei que fosse trote, mas eu fui. Por que que eu fui toda feliz? Porque não era para falar sobre questão racial, era para falar da minha dissertação, era para falar da formação do pedagogo, era para falar da questão do técnico em assuntos educacionais, história, memória. Era para falar do meu trabalho. Eu passei um tempo escrevendo aquilo e nunca tinha falado sobre aquilo. Por quê? No trabalho, eu sou só mais uma pedagoga preta. Então, isso no meu trabalho não é uma coisa relevante. É relevante fora. Então, eu fui ao IFMG, a três IFMGs diferentes. Eu fui ao IFSP. Eu fui até no Mato Grosso do Sul. Eu fui a Dourados. Gente, eu viajei muito falando sobre a minha dissertação. E isso me deixou muito realizado. Porque foi a única vez que eu fui tratada como pedagoga. Depois é só a Alessandra Negona, encrenqueira da luta antirracista militante. Pronto, aí acabou. Aí é só isso, Eu sou né? E não exatamente que eu isso. acho que seja pouco, né? Não que eu acho que isso seja pouco, não. Porque se a Não gente acho. consegue Pelo sobreviver contrário, eu sendo acho. assim, Não, eu acho né? que é um reconhecimento enorme, inclusive, para o seu trabalho, né, em educação das relações raciais. Só que tem esse lado também. Você, como você muito bem disse agora, né, você é uma profissional que lida com diversas questões, né? Eu também sou pedagoga, como Exato. você sabe, eu lido com outras vertentes de trabalho, mas, né, parece que essas vertentes que eu me dedico, elas acabam ganhando pouco espaço. E a questão de Sim. racial, racismo, negritude, elas ganham um espaço maior e eu só sou lembrada nessas ocasiões. Isso me entristece um pouco, Exatamente. né? Porque eu gostaria de ser convidada para outros assuntos, né? Para falar de outras coisas, né? Porque eu tenho Pois é. muitos interesses, né? E eu tenho um trabalho, tenho mais de 10 anos de carreira, né? Então, isso é um aspecto muito interessante que você levantou. E além de ser difícil para a gente, eu acho que isso também ajuda a silenciar alguns profissionais. A gente sabe que nas exatas há poucos profissionais se manifestando sobre questões raciais. Eu acredito muito que seja por essa mesma questão que a minha irmã colocou. Se ela falar relações raciais, acabou a engenheira mecânica, não é? Aí ela fica nesse recorte durante muito tempo. Não que isso seja ruim, mas profissionalmente isso não é realizador. Você não estudou para combater racismo a vida inteira. Eu estudei para ser pedagoga. Isso. É muito bom para mim que eu consiga combater racismo sendo a profissional que eu sou. Por fazer um bom trabalho, quer dizer, aí eu estou mentindo, né? Eu não me sinto fazendo um bom trabalho enquanto pedagoga, eu não interfiro na avaliação do meu ambiente de trabalho, eu não interfiro no currículo do meu ambiente de trabalho. Então, isso me deixa muito insatisfeita profissionalmente. Por isso que eu fico sempre procurando outros espaços. Porque isso faria com que a gente tivesse uma satisfação profissional, porque a gente estaria casando a nossa luta antirracista com a legislação, com a lei que quer transformar o currículo, com essa necessidade de haver pedagogos que se preocupem com a implementação do artigo 26A da Lei de Diretriz e Base da Educação, né? Se a gente pudesse agir
dentro das instituições escolares, como pedagogos, porque a gente estuda demais legislação educacional, a gente estuda política educacional, história da educação, filosofia, sociologia, antropologia da educação. Chega na escola, o que é que a gente faz? Atende o aluninho, dá um sorriso e diz: ah, você tem que estudar, você tirou nota baixa. Ah, tá bom, beijo, tchau. Ou então carimbar papel da entrada em processo de pedido de nota disso, de aquilo. Ou seja, você estudou tanto para fazer isso, eu acho que subjugam e desvalorizam, não é, essa qualificação toda que a gente recebe na universidade. Por outro lado, é também uma rinha, um ranço histórico que o pedagogo tem pela origem, né? Pelas origens que ele tem lá no início. A gente sabe disso, né? O pedagogo nasceu num período ditatorial aqui e era para ser exatamente o X9 da escola. Isso permaneceu, ficou até hoje. Então é pedabobo, demagogo, qualquer coisa, menos um profissional qualificado para ajudar no debate. Então a gente perdeu muito com essas questões. Depois disso, a gente tem, eu acredito, numa falha gigantesca, porque eu sou uma das pessoas que reconhece o ensino normal de ensino médio, como formação de professores, bárbaro, maravilhoso. Ele dá conta de fazer com que um professor entenda a Aquilo ali questão dentro de sala da de aula. docência, a dinâmica de sala de aula. Eu não sei você, Paty, mas eu fazendo pedagogia, eu não acessei tudo que minhas amigas que fizeram normal acessaram. Então, quando a gente para para Não, mesmo. compreender que pedagogo é uma mistura grande demais para dar certo, não é? Pedagogo é uma coisa, docente é outra coisa, por favor, dá uma separada nisso. Eu acredito que a faculdade de pedagogia tem ainda que superar isso. Já que a identidade do pedagogo é frágil, fazer com que o pedagogo se forme também para ser professor não resolve. A identidade docente é mais fortalecida porque a docência existe, sabe-se lá, não é? O pedagogo é o quê? A gente vai criar isso, gente. A gente não pode ter medo de superar esse problema, não. Pedagogo, ele estuda política mesmo, sociologia, e o pedagogo fala das técnicas pedagógicas mesmo. Por quê? Porque o professor está enfurnado numa sala de aula, trabalhando 40 horas em pé, ou trabalhando em três escolas diferentes, e não vai parar para ficar lendo livrinho de democracia social e política no Brasil na década de 80, que ele não está louco, que ele não tem tempo para fazer isso. Quem vai fazer para poder ser facilitador da reunião pedagógica da escola? O pedagogo. Ele quis fazer isso, ele se formou para isso, não é? Então a gente está ainda caminhando muito lentamente. Eu não sei também a sua, mas a minha faculdade de pedagogia, você fez UF também, Paty? Também. Então é isso, né? Só a Yolanda salvou a nossa Vai, existência. Yolanda, só foi. Então, era Era só ela que falava de relação só racial, né? naquela Só época, ela. só ela falava sobre isso. Então depois a gente começa a ver que as universidades, pô, o pedagogo, ele vai trabalhar com todos todas as disciplinas, todos os professores dentro de uma escola. Como é que esse cara não tem formação para relações raciais, gente? Não é? Isso é uma vergonha. A disciplina é optativa. Isso é ilegal, não é? A gente tem uma disciplina optativa para um trabalho Um obrigatório. trabalho obrigatório. É muito Não, louco. e né, porque então, esse Muito é o louco. ponto também, Ale, que eu queria conversar contigo, né? Que o artigo 26A da LDB, ele foi inserido em 2003, né? É uma lei de 2003. Essa foi a época da minha graduação. Eu entrei na graduação em 2004. E aí estava ainda muito prematuro, muito embrionário. Como é que seria? Tava aquela, sabe, aquele clima, ó, como a gente vai adaptar as diretrizes na escola e tal. Mas já tem que é quase 20 anos, né? Já é disso. E aí, você que O está pessoal diz que não tem material. Já tem 20 anos disso. Você que está dentro da escola, como é que você avalia a inserção da discussão que é proposta nas diretrizes curriculares para as relações étnico-raciais hoje? Paty, o racismo, Kabenguele falou isso, eu senti aqui assim no coraçãozinho. O racismo, ele é quase perfeito, né, Paty? As pessoas são racistas, dizendo que racismo é um absurdo, e quando a gente sabe que
é preciso haver uma lei. Sente a loucura. Tem que ter uma lei que obrigue você a falar sobre o conhecimento dessa gente, senão você não fala. E você não percebe que isso é racismo seu. Essa sua resistência ao artigo 26A é seu racismo gritando. Essa coisa de achar que não há consciência negra, há consciência humana, é seu racismo fazendo você ficar quietinho no mesmo lugar, abraçadinho com ele no colo. Então, a gente ser levado a ter uma lei que obrigue a fazer, nos mostra o quanto o país é racista. Mas para a gente sentir a tristeza mesmo do racismo pegando fogo, é porque a gente entra na escola e pensa, bom, eu estou aqui para ajudar, para conversar sobre isso, para falar que existe essa lei, para a gente começar a discutir isso tudo. Poxa, vai ser maravilhoso, né? Não. Não vai. As pessoas resistem, elas dizem não tem como mudar o currículo, porque isso é muito difícil, precisa ter isso e aquilo. Gente, tem diretrizes curriculares para implementação da Lei 10.639. Tem dizendo passo a passo como a gente tem que fazer a implementação. Material legal, sabe? Que foi feito por pessoas altamente fodasticizativas. É um material muito relevante, é um material consistente. E não adianta dizer que hoje não tem material para ler, porque só a gente sabe de 500 mil. Eles podem acessar 1.000, já estão no lucro. Não tem como. E apesar disso tudo, o que a gente tem que é mais forte do que a lei? É o racismo epistêmico. Eu não vou colocar o que de preto aqui, o que de África aqui, o que que eu posso fazer? Ah, não tem nada para eu fazer aqui que possa ajudar. Ah, já sei. Eu vou falar que Machado de Assis é preto. Eu acho que eu faço um bom trabalho, porque Machado de Assis é preto, então eu falo que ele é preto, e preto, preto, pronto, acabou, vamos voltar para aula. E foi muito interessante que teve uma professora discutindo sobre Monteiro Lobato, ela usou esse termo. Eu uso autores negros, a influência negra, com a contribuição negra, não sei o quê, mas a gente tem que voltar para aula. Ou seja, Não tudo era aula, aquilo que né? ela está Era uma dizendo quase não aula. era aula. Entende? Era o quê? Era folclore? Era o que que era aquilo? Entende? É muito, tá muito entranhado e a gente precisa estar atento o tempo todo. Isso também nos adoece. A gente não relaxa muito, né? A gente está o tempo todo prestando atenção. Eu vejo racismo por todos os lados, mas é meio isso. Então, trazer Monteiro Lobato para crianças, e toda vez eu falo isso, o pessoal já está dizendo que eu estou chata sobre isso, mas eu falo mesmo, que eu quero expor mesmo, e quanto mais fizerem, mais eu exponho. Eu trabalho em um local em que docentes de língua portuguesa acreditam que Monteiro Lobato é indispensável para as crianças. Abra aspas. De todas as cores. Fecha aspas. Então, uma criança de 8 anos de idade lê o trecho de Monteiro Lobato, acho que é Caçadas de Pedrinho, se eu não me engano, lê o trecho falando que a tia Anastácia ela era muito feia porque era um castigo que ela recebeu, e aí era um Ela ficou bem. feitiço, que se ela achasse um anel na barriga de um determinado peixe, ela ia voltar a ser bonita, ia perder aquela pele tiçã, aquele beiço, não sei o quê, e bababá. Você imagina uma criança de 8 anos lendo isso? E aí a professora diz depois, olha, mas isso, ó, isso foi no passado, tá? Hoje isso é racismo, tá? Esquece isso. Isso vai adiantar alguma coisa? Não. Não vai. E me causa muita surpresa você falar isso, né? Porque, como eu disse antes, né? Tem quase 20 anos da implementação da lei. É muito tempo. E Sim. esse é o tipo de coisa que eu ouvia quando eu Ela vai era fazer a maioridade agora, né, em janeiro. pibique. 18 aninhos de idade, do nada. Quando eu era pibique da Yolanda, lá na UF, eu ouvia esse tipo de coisa quando eu ia para campo fazer pesquisa. Né, nas escolas, mas era no começo, era um ano, gente, então as pessoas não estavam sabendo ainda. E aí a gente não vivia um Sim. contexto que é quase que hoje, né, é um meio como é que é? Um senso comum de que a luta antirracista é importante. Ainda em 2013 não falava assim,
né? As pessoas não falavam de luta antirracista com a importância que fala hoje. Então, você Sim. conseguia compreender esse tipo de atitude dentro da escola. Compreender, não justificar, porque não era justificável. Mas compreender. Agora você me contar, isso que está acontecendo quase 20 anos agora, depois. Agora, 2019. Agora, né? E assim, a resistência, Paty, a resistência é o que mais me choca. Porque aí existem professores negros nesse colégio, Pedro II, que foram para cima e resistindo e lutando para dizer que não, isso não pode acontecer, vamos fazer reuniões, vamos ver, isso não é legal, não pode ser assim, isso é racismo. E aí se fechou todo um movimento para defender. O André está falando que é Reinações de Narizinho, né? Reinações de Narizinho. Isso. Então, o André é parceiro. O André é também do NEAB, professor lá do Pedro II, testemunha disso que eu estou contando aqui para você. Ah. Testemunha e um dos protagonistas do tiro, porrada e bomba que deu, né? Porque aí ficava uma questão dos negros querendo rechaçar Monteiro Lobato. E a gente viu, tem um texto da oh meu Deus, da autora do Ana Maria Gonçalves, autora do Defeito de Cor, ela escreveu um texto muito bom no Gelé 10 falando: Monteiro Lobato não é sobre você. Não é? Porque a branquitude tem um ego tão gigantesco que tudo que a gente faz é sobre eles, é para magoá-los, é para disputar espaço, é para tirá-los, não sei o que, é para tirar Monteiro Lobato do apogeu, do não sei o que. Não é isso, gente. A gente está falando sobre crianças. Crianças negras e não negras são prejudicadas com racismo. Crianças negras têm sua autoestima levada ao chão e crianças brancas criam um ego tão insustentável, tão irreal, com uma proposta de vida tão fora do que se pode alcançar, que os índices de suicídio vão superando qualquer expectativa. Porque se você diz um não para a própria criatura, ele mata a namorada. Porque o ego foi alimentado a vida inteira. Você imagina, qualquer criança branca não se sente intimidada de representar o Michael Jackson ou o Malcolm X em um filme? Mas a Eles não gente se se sente sentem intimidados. intimidada a representar a Lady Di. Por que que a gente, então, não pode representar a Lady Di? Né? Não somos todos seres humanos? Esse negócio de cor não existe? Preto está querendo separar todo mundo? Então, a gente só consegue mostrar isso. O racismo quando a gente inverte as polaridades. Por isso que eu gosto tanto daquele filme Vista a Minha Pele, do Joel. Não é do Joel? Acho que é do Joel. Eu gosto tanto daquele filmezinho, é um curtazinho, tem no YouTube. Então, Vista a Minha Pele, ele começa invertendo toda a polaridade. Então, professores que vivem dizendo que não, não tem racismo, não, não tem racismo, quando começam a ver aquele filme, eles falam assim: Anice, beijo, minha querida. Quando eles começam a falar sobre não tem racismo, não tem racismo, quando o filme começa, eles: nossa, mas está tudo trocado. Pera. Como trocado? Então, existe uma ordem instituída? É. A ordem é branca? Então, se os pretos forem a referência, está tudo trocado? Essa é a pegada do racismo. Exatamente. O racismo, ele é naturalizado. Então, enquanto os brancos estão vendo brancos em todo lado, eles dizem: não tem racismo, olha, está tudo normal. E quem o tem normal cor é só é a o gente, protagonismo né? branco. E só a gente Exatamente. tem cor, né? Porque o branco Só não a tem gente cor. repara, só a gente repara, só a gente reclama, só a gente vê cor. Então, a gente está criando o racismo. Por isso que o Kabenguele fala que nós somos... O racismo é um crime quase perfeito, né? Porque a gente vira algoz. A gente vítima, passa algoz. Nós estamos fazendo o racismo acontecer. Por quê? Porque a gente consegue enxergar o racismo. Por isso que eu acho que uma das questões antirracistas mais importantes é trazer branquinho coleguinha para o nosso lado, para eles estudarem branquitude, para eles compreenderem como funciona com eles, o que o racismo fez de ruim com eles, e passar a lutar contra, educar crianças antirracistas. O que é criar uma criança antirracista? É criar uma criança numa escola que a gente pensa como ideal, com todos os conhecimentos, com saberes ancestrais indígenas, afro-brasileiros, africanos, um conhecimento etno-matemático, com criança que
que as crianças são tão fáceis, né? Eu vi um videozinho tão lindo outro dia, que era um menininho lourinho, não é? Que olhou o amiguinho dele, saíram correndo, se abraçaram felizes, felizes, Ai, que felizes. E aí ele puxou e levou pro pai. Pai, não dá nem para saber quem é quem. Quem é ele e quem sou eu, porque os dois estavam com a blusinha da mesma cor, não era nem igual a blusinha, mas a blusinha era da mesma cor. Então, ele disse: pronto, não tem mais nenhuma diferença entre a gente, a blusinha é igual, já podem nos confundir, não é? Então, as crianças, elas são muito fáceis, só que a gente é educado para ser racista. Na escola ninguém fala nada, mas os únicos negros são os que limpam o vaso da escola. Aí as crianças começam a se formar feministas, o que que elas fazem? Colam absorvente nas paredes, escrevem com batom, e quem vai limpar? É a As tia mulheres preta que faz a pretas. faxina. Que feminismo é esse branco que você não enxerga mais nada? Esse daltonismo, né? Convenientemente daltônico. É muito surreal a gente não interferir nos espaços escolares, em todas as instâncias, contra o racismo, porque ele acontece a todo tempo, de todas as formas. Eu fico muito tocada, as situações racistas que aconteceram dentro do colégio e que eu tentei intervir, eu ouvi que eu manipulava as crianças para que elas vissem racismo em tudo, eu que coloquei a ideia racista nas crianças. A outra, a professora racista, começou a falar que eu estava perseguindo aquela professora. Não Você era ela criou o que perseguia os racismo, alunos basicamente. negros, né? Você criou o racismo Então sou eu que todo. a persigo. É. Entende? O racismo funciona assim. Por quê? Porque aí a cumplicidade narcísica acolhe o racista. Diz, coitadinha da professora, ela está sendo perseguida, estão dizendo que é racista. Olha que absurdo! Olha que absurdo! Né? E a gente fica ali pensando como eu ajo, como eu ajudo os alunos, que eu me vejo nesses alunos. Não, e Então, essa é dor. Alessandra, esse ponto da questão do racismo epistêmico que você levantou é que é um debate muito importante, né, assim, na minha opinião. É, que eu acho, eu acredito, né, que ninguém em 2020 vai ser contra a injúria racial. Ninguém. Ninguém vai falar, ai, nossa, apoio sim chamar fulano de macaco ou de gorila. Ninguém vai falar isso, nenhuma pessoa, nem Bolsonaro provavelmente vai falar isso. Mas as pessoas não conhecem, não conseguem reconhecer as sutilezas do racismo, né? Que o Kabengele fala que o racismo é quase perfeito, mas porém ele é muito sofisticado, né? Porque a pessoa não consegue Sim, e reconhecer. ele se renova. Ele se renova e ele faz parecer que é, mas não é. E aí leva o indivíduo que é a vítima quase à loucura, porque ele não tem certeza se foi racismo. Entendeu? Então aí Exatamente. aparece no, nos Isso vai espaços, ser julgado por um juiz branco. né? E aí não sabe que assim pode ter sido sem querer, coitada. Ela não quis passar Monteiro Lobato Exatamente. por má intenção, né? Ou então um professor de Exatamente. filosofia não usou uma E bibliografia o que branca, disseram? né? Só porque ele Sim, quis, sim. entendeu? Ele, né? Não foi intenção, né? Então o racismo acaba Não. E criando dizem que mecanismos. Monteiro Lobato era um homem do seu tempo. Então eu passei a corrigir esse pessoal. Monteiro Lobato é um racista do seu tempo. Então não me interessa de que tempo ele seja. Ele é racista. E eu não quero educar as minhas crianças com literatura racista. Eu fico pensando nessa questão da inversão, Pati, que você falou como é importante a questão da gente abordar o racismo epistêmico. Eu fico pensando. Eu dei esse exemplo. Eles disseram, nada a ver, você está exagerando. Credo, você deturpou completamente o debate. Eu falei assim, então tá, de repente a gente descobre que Hitler escrevia maravilhosamente bem. Descobrem agora 78 livros escritos, inéditos, escritos por Hitler. São livros impecáveis. O cara era o literato. Supera Drummond, supera Boneca. Mário Andrade, supera Lobato, supera todo mundo. Vamos dar Hitler numa escola judaica? Vamos? Não vamos dar Eu quero Hitler em ver você. qualquer escola. Não vamos, né? Porque a dor dos Entendeu? Não precisa judeus nem era ser só nossa. judaica, exatamente. Entendeu? A nossa piada. Né? Né? O Emicida fala Exatamente. isso, né? A dor dos judeus era comoção, a nossa piada. Exatamente.
É o que a Vivi falou aqui, o racismo doloso, né? Culposo e doloso. Culposo e doloso. E não há um só cidadão brasileiro preso por racismo. Porque nenhum juiz vai botar uma pessoa branca presa por ter ofendido uma pessoa preta. Isso não vai acontecer. Enquanto, por isso que as cotas raciais mexeram tanto com os brios dessa população, por isso que a gente está com o Brasil agora do jeito que está, e a gente começou a ter acesso a coisas que a branquitude achava que a gente nunca teria. E aí renovo mais uma vez. Quando eu falo branquitude, eu estou falando dessa internalização de privilégios e de eternização do colonialismo, onde pessoas brancas são superiores a pessoas negras. Não são todos os brancos, são raríssimos. Eu conheço, assim, de quantas pessoas eu tenho no Facebook e no Instagram, sei lá, dessas não sei quantas mil pessoas que eu conheço, tem 3 ou 4 com consciência de branquitude. E isso é muito sério, porque as pessoas dizem o tempo todo que odeiam racismo, mas combater racismo exige uma postura e exige um abrir mão de determinadas coisas que a maioria das pessoas brancas não quer fazer. Então, quando a gente fala no conhecimento que a gente está proporcionando dentro da escola, quando a gente fala dos livros que nós temos, essas pessoas se sentem muito agredidas. Nossa, estamos trazendo Carolina Maria de Jesus. Ai, mas não dá para empregar um livro desse, ela escrevia tudo errado. Não pode. Não é? Então, a revolução que traz o conhecimento de uma mulher que é aquela potência, não é? Eu acho que frisam muito que ela era uma preta favelada, preta favelada, preta favelada. Cara, a mulher foi traduzida em tanta língua que eu não sei nem dizer o quanto. Não sei nem falar o quanto ela é conhecida fora para depois ser reconhecida dentro. Por quê? Porque para o brasileiro é muito perigoso contar para esses favelados todos que uma mulher favelada, em condições até piores do que esse pessoal da favela de hoje, conseguiu o que ela conseguiu. Porque é muito importante manter a população negra e pobre na consciência de subserviência. Nessa consciência de que, ah, mas ele, esse pessoal aí do movimento negro fica falando um monte de besteira, que é pra gente lutar, nada a ver, a gente tem que ficar quieto, senão ainda piora. Ou seja, a senzala hoje, ela é essa consciência de baixa autoestima, de impossibilidade, é uma senzala invisível, mas é uma senzala muito potente, porque sair dela exige consciência de que você está dentro da senzala. E se você não vê, como é que você sai desse lugar que você não vê? Então, é essencial a gente partir para cima dessa opressão, né? E a escola é um braço da opressão muito, muito potente. Muito potente. A gente já começa não tendo professor preto para ver e achar que a gente pode, pelo menos, ser professor como aquele professor nosso. São pouquíssimos professores. Pouquíssimos. E é muita coisa. Isso é muito pesado. Não, e a escola, enquanto instituição social, ela é um dos locos de reprodução de práticas racistas. É, um dia desses ali, eu estava assistindo um vídeo de uma influenciadora, a Camila de Lucas. Né? Ela é de Nova Iguaçu. E ela, assim, eu acho ela muito engraçada, muito divertida. E ela foi perguntada numa entrevista o que que ela faria no tempo da escola, se ela pudesse voltar atrás. Ela falou assim, olha, eu voltaria no tempo da escola e falaria que eu sou linda, assim, ao contrário do que as pessoas diziam, né? Ela dizia que na escola foi o lugar que ela foi mais humilhada pelo cabelo crespo dela, pela cor de pele o preta tempo, dela, né? E aí eu fiquei pensando, eu fiquei refletindo com a entrevista dela. Eu acho que eu também, eu acho que a maioria de nós também tem a experiências negativas em relação ao racismo ou o primeiro contato com o racismo, né, pessoas negras, dentro da escola. É na escola que a gente começa a dar conta que a gente está numa posição muito subalterna em relação a outras pessoas. No lar a gente não tem ainda. Sim. Marília Pinto de Carvalho, Eliane Cavaleiro, elas têm pesquisas que falam de racismo em creche. Nando Cunha, beijo lindo.
meu ator predileto. Tá faltando vinho, hein, nesse negócio. É, eu percebo o racismo nas creches, eu percebo o racismo nos espaços recreativos, não é? Pré-escolares. No berçário tem racismo. Qual o bebê que pode ficar chorando, cheio de xixi e cocô na fralda por mais tempo? Então, Oi, Biel! Biel, meu amor, diretor lá do Campos Caxias. E, ó, já sou secretária de educação. Eu era a primeira dama, já sou secretária de educação. Eu tô acumulando isso tudo, Nan. É, não, eu prefiro você como secretária de educação, mas se for para escolher um cargo. quando eu consigo ter acesso a esses livros que me dizem isso tudo, pessoas brancas também podem ter. E se pessoas brancas leem isso e acham que é bobagem, como a gente transforma, não é? Então, a escola, ela não se transforma exatamente por acreditar nesse espaço normal. Aquela velha foto, né, que embaixo tem milhares de garis e em cima uma turma de formação de medicina na Bahia, o estado mais negro do Brasil. Então, percentualmente, né? Então, quando a gente naturaliza essa questão do branco ocupar todos os espaços, pelas novelas, agora o teatro está mudando aos poucos e eu estou achando maravilhoso. Pelas novelas, pelos filmes, é interessante a gente também perceber como uma minoria, porque os negros nos Estados Unidos são quase 13%, agora já é 13% e alguma coisa, mas a força de unidade política que eles têm. Então, é importante a gente acreditar na nossa unidade política. E como a gente consegue unidade política? Nós, negros, precisamos discutir coisas que ainda não discutimos, que a gente fica empurrando para baixo do tapete. A pigmentocracia é uma questão, o colorismo é uma questão, as cotas são uma questão, porque é muito fácil você convencer uma pessoa negra de que cota é coisa para preto burro que não estuda. Eu ouço esse discurso o tempo todo. Nossa! Não é fácil, porque pessoas negras estão acostumadas a serem subjugadas o tempo todo. Então você consegue, o movimento negro consegue, as cotas são aprovadas, o Supremo Tribunal Federal acredita na, vota na constitucionalidade das cotas, é uma reparação histórica, e a pessoa negra quer o quê? Quer provar, que ela já internalizou a meritocracia, a pessoa negra quer provar que ela é boa e que ela vai disputar com o branco que teve recursos a vida inteira e vai ganhar. E não adianta a gente vir com o papo de que e o branco pobre, porque a gente vai na favela e o branco favelado é tratado de forma diferente que o preto favelado. Isso está em todos os espaços. A gente tem que parar de maquiar essa questão social no racismo. Não, não é raça, não. É porque ele é pobre. É classe. Pera, né? A gente vai se cegar e dizer que o Pelé não sofreu racismo? Por que que o Pelé é tão taxado de várias coisas? Não é? O Maradona enchia a cara de cocaína, o nariz dele não tinha mais tamanho, mas é um líder, é um ícone. E o Pelé? O Pelé fala isso, pronto. Um homem negro, preto, né, daquele tempo. Então, o Pelé se privou de ter posicionamento político. Como outros negros o fazem também. E a gente precisa ter o coração aberto e preto, conseguir pensar sobre essas coisas. Isso a escola também pode e deve fazer. Falar sobre questões raciais, sim. E aí vem o pessoal... Ah, isso é ideologia, isso é partido, isso é coisa de esquerda. A esquerda inventou o racismo. Gente, a esquerda não sabe nem o que é ser preto. Vai num palanque do PSOL para você ver. Tem só a Renata lá levando porrada sozinha. Por que que Renata não conseguiu nada? Porque a Renata é preta, perdida no meio do PSOL, gente. Renata foi sabotada. É difícil pra essa esquerda. Exatamente. Renata foi sabotada pra caramba. É, então, imagina não... isso. Porque a esquerda é uma coisa, a esquerda antirracista é outra. Eu ainda não encontrei a política séria antirracista de esquerda. Ainda não encontrei. Também não. E a gente precisa fazer com que ela aconteça. Por isso que a direita sobe morro, vai com a igreja neopentecostal,
sobe morro, evangeliza o cara lá no, na pedreira do morro e consegue voto. A esquerda não sobe esse morro todo. Eu fui com a Mari na, no Chapéu Mangueira, eu fui com a Mari, no, na, não sei se foi na Formiga também, a gente foi a alguns morros falar pra gente favelada, que era a coisa que a gente gostava de fazer. Mas pensa num troço descontinuado. Quem é que faz isso hoje de esquerda? Tem. E aí, bandido não tem consciência social e racial. Bandido não tem consciência racial. Porque se tivesse, o Brasil já tinha sido explodido. Isso aqui, a guerra do Haiti ia virar fichinha se bandido tivesse consciência racial. O Brasil ia ser uma história de decapitação e a caramba. Eu ia adorar ver um troço dele. Mas, enfim. Tô brincando, não, tô falando sério. Mas. É importante a gente entender que a escola ajuda a gente a não ter essa consciência racial, política. Ajuda, porque é importante a gente ficar parada no mesmo campo. Exato, Nando. A Thaís também foi bem sabotada, mas foi eleita. Mas foi Para vereadora, Nando. Para prefeita, não vai levar. Uma preta para prefeita, nossa, é muito complicado. muito E o pessoal não deu suporte para isso, né? Não deu suporte para isso. A gente precisa começar a perceber essas questões. é porque o Eu racismo não sou de esquerda ou de direita. É refere porque a esquerda ainda é menos opressiva que a direita. Mas não o disse em racismo é nenhum momento endêmico. que a esquerda não é opressiva. A esquerda é opressiva, sim. Essencialmente nessa de que o feminismo abarca todo mundo, não abarca. Nessa de que classe abarca todo mundo, não abarca. E de que nós todos somos iguais e não somos. Então, é importante a gente debater essas questões dentro também da esquerda. Nesse baralho de política eu nem entro. Eu fico aqui na minha seara de educação, né? E, enfim. Bom, Alê, nosso tempo está quase acabando. Eu quero agradecer muito a live, gostei demais, foi muito, muito bom. A gente tem que fazer uma live de novo. Eu, você e a Ingrid Davi, que é uma excelente pesquisadora Nossa, lá no coisa MPC, boa! ia ser maravilhoso. Assim, a gente ia arrasar. Eu vou falar mesmo que a gente ia arrasar, três mulheres pretas, né, discutindo essas questões. Vai ser, assim, seria excelente. Nossa, vou adorar. Adorei, Vou adorar. vamos planejar. Eu também quero agradecer todo mundo que assistiu. Quero aproveitar e avisar. Vai ficar gravado, assim. Vai ficar, todas as lives ficam no IGTV, gente. Aproveitar, pedir para todo mundo continuar acompanhando o Acontece no IFIX. A gente tem feito lives aqui. Lá no YouTube, a gente fez a nossa primeira live lá, né, no canal do Acontece, foi quilombo acadêmico, uma mesa só com integrantes negros da nossa comunidade, professores, Bacana. alunos e técnicos, né, para falar sobre a Bacana. importância do dia 20 de novembro. E aqui acontecem as lives aqui também no Instagram. Então, gente, acompanha a gente aqui. Desejo uma ótima noite a todos vocês, né? E beijão, Aleã. Gente, obrigada, obrigada pelo convite e um abração, obrigada mesmo. Obrigada pelo pessoal que está aí acompanhando. Um beijão. Beijo, gente.